Eu pensei que não conseguiria dar mais um passo. As forças acabaram, a esperança diminuiu. E por alguns momentos eu achei que estava caminhando sozinha. Mas hoje eu olho para trás e percebo, eu não estava sozinha. Eu só estava cansada demais para perceber que Deus ainda segurava minha mão. Houve dias em que eu levantei sem vontade. Sorria por fora, mas por dentro pedia socorro. Eu não sabia como continuar, não sabia qual seria o próximo passo. Então simplesmente continuei respirando. E Deus continuou me sustentando. Quando minhas mãos não conseguiam mais segurar nada, as mãos de Deus continuavam firmes. Quando minha fé ficou pequena, Ele permaneceu grande. Quando eu não consegui orar, minhas lágrimas também chegaram diante dEle. Eu pensei que estava sobrevivendo sozinha, mas agora entendo, era Deus me carregando quando eu já não conseguia caminhar. Deus nunca soltou a minha mão. Quando eu chorei, Ele ficou. Quando eu caí, Ele me levantou. Quando minhas forças acabaram, Sua graça me sustentou. Eu não cheguei até aqui sozinha. Cada passo, cada livramento, cada manhã tem a marca da Tua fidelidade. Eu lembro das noites em que pensei, não vou conseguir amanhã. E o amanhã chegou e eu estava lá. Talvez ainda ferida, talvez ainda cansada, mas estava lá. Hoje eu sei que não foi minha força, foi a Tua mão me conduzindo. Um dia de cada vez. Algumas batalhas não desapareceram de uma vez. Algumas respostas demoraram. Algumas feridas precisaram de tempo. Mas Deus nunca exigiu que eu tivesse todas as forças. Ele só me pediu para continuar confiando. Quando eu não pude correr, Tu me ensinaste a andar. Quando não pude andar, Tu me sustentaste. Quando não consegui mais falar, Tu entendeste meu silêncio. Quando pensei que tinha chegado ao meu limite, descobri que Tua graça não tinha chegado ao limite. Ai, Deus nunca soltou a minha mão, nem no vale, nem na noite, nem no dia em que eu pensei em desistir.
quando eu não entendia o que estava acontecendo, tu permaneceste. E se hoje eu consigo olhar para trás sem desmoronar, é porque tua mão me trouxe até aqui. Pai, eu não quero esquecer de onde tu me tiraste. Não quero olhar para minha vida hoje e pensar que cheguei sozinha. Eu lembro das lágrimas, lembro dos medos, lembro dos dias em que só consegui dar um pequeno passo. E agora entendo, até aquele pequeno passo foi sustentado por ti. Então, se hoje alguém está ouvindo esta canção sem forças, que essa pessoa saiba, ela não precisa ter forças para tudo. Pode descansar um pouco, pode chorar, pode respirar, pode entregar a ti aquilo que não consegue mais carregar, porque tu não soltas a mão de quem está tentando continuar. E talvez quando ela olhar para trás, a minha também descubra. Eu pensei que estava caminhando sozinha, mas Deus estava me segurando o tempo inteiro. Tem dias em que a gente não precisa de uma resposta, precisa apenas de alguém que fique. E quando todo mundo parece seguir a sua vida, Deus permanece. Quando a nossa força diminui, Ele não se afasta. Quando a gente não consegue explicar o que está sentindo, Ele entende até aquilo que não conseguimos dizer. Eu já tentei ser forte demais, escondi o cansaço, engoli o choro, disse que estava bem quando o meu coração pedia descanso, até que minhas forças simplesmente acabaram. E foi nesse lugar que descobri, eu não precisava ser forte o tempo todo. Porque quando eu não consegui segurar minha própria vida, Deus me segurou. Quando os meus planos caíram, Ele continuou sendo meu chão. Quando perdi a direção, Ele não perdeu o caminho. E quando eu pensei que estava chegando ao fim, Ele ainda estava escrevendo. Eu soltei a minha mão por um instante, mas Deus não soltou a sua. Eu perdi a esperança, mas Ele permaneceu. Eu não consegui enxergar a saída, mas Ele continuou me conduzindo. Se hoje eu estou aqui, não foi porque eu nunca caí, foi porque Deus nunca me abandonou quando eu caí.
Talvez ninguém saiba quantas vezes você precisou recomeçar por dentro. Ninguém viu as batalhas antes de você sorrir. Ninguém ouviu as orações que você fez em silêncio. Mas Deus viu, Ele estava lá quando ninguém mais estava. E talvez você ainda esteja esperando recuperar a força. Não tenha vergonha do seu cansaço. Nem todo dia precisa ser um dia de conquista. Existem dias em que a maior vitória é simplesmente não desistir. E se hoje você só consegue dar um passo, dê um passo. Deus não exige que você corra. Se eu cair, segura-me. Se eu parar, espera comigo. Se eu chorar, fica perto. Se eu não souber para onde ir, mostra o próximo passo. Eu não preciso conhecer o caminho inteiro, só preciso saber que tua mão continua na minha. Deus nunca soltou a minha mão, nem quando eu não merecia, nem quando eu me afastei, nem quando minha fé ficou pequena, nem quando eu pensei que não havia mais saída. Ele permaneceu. E agora eu entendo a fidelidade de Deus. Não depende da força que eu tenho, ela depende de quem Ele é. Pai, se eu pudesse voltar no tempo, eu abraçaria aquela versão de mim que chorava sem saber o que aconteceria. Eu diria: você ainda vai entender. Você ainda vai sorrir novamente. Você ainda vai olhar para trás e perceber que Deus estava contigo. E talvez seja isso que alguém precisa ouvir hoje. Você não precisa ter todas as respostas, não precisa resolver tudo, não precisa fingir que está forte. Apenas não desista deste dia. Coloque sua mão na mão de Deus e continue. Porque quando suas forças acabarem, a fidelidade dele não acaba. Quando seus pés não conseguirem mais caminhar, ele ainda poderá sustentar você. E quando você pensar que perdeu tudo, olhe novamente. Talvez a única coisa que você precise descobrir hoje é que Deus nunca soltou a sua mão. Se hoje você está no limite, não tome o seu cansaço como sinal de derrota. Talvez você esteja apenas cansada de carregar sozinha aquilo que Deus nunca pediu que você carregasse. Hoje, solte um pouco, respire e deixe Deus cuidar de você.
tentei controlar cada detalhe, quis saber como tudo terminaria. Quis encontrar respostas antes da hora, quis resolver problemas que nem eram meus, até perceber que minhas mãos estavam ocupadas demais, tentando controlar a vida, enquanto Deus estava dizendo: confia em mim. Então eu parei de fingir que estava tudo bem. Parei de esconder o quanto estava cansado, e pela primeira vez em muito tempo eu simplesmente entreguei, sem discurso, sem explicações, só entreguei. E naquele momento meu coração começou a descansar. Eu não precisava ter força para tudo, eu precisava saber em quem colocar minha confiança. Quando minhas forças acabaram, Deus continuou. Quando minhas mãos não puderam mais, as mãos dele me sustentaram. Quando os meus olhos só enxergavam o impossível, ele continuava vendo o caminho. Eu posso descansar, eu posso respirar, eu posso recomeçar, porque Deus nunca soltou minha mão. Talvez ninguém tenha percebido o quanto você lutou para chegar até aqui. Talvez tenham visto apenas o seu sorriso, mas Deus viu as noites difíceis, viu as lágrimas escondidas, viu cada vez que você pensou em desistir, e mesmo assim levantou. E se hoje você não consegue correr, caminhe. Se não consegue caminhar, pare um pouco, mas não pense que parar significa abandonar. Às vezes o descanso também faz parte do caminho. Deus continua trabalhando mesmo quando você está quieta. Eu não vou mais medir minha força pelo tamanho da batalha. Não vou olhar para o problema e esquecer quem está comigo. Não vou permitir que um dia difícil me faça esquecer todas as vezes que Deus já me sustentou. Quando minhas forças acabaram, Deus continuou. Quando eu não sabia mais o que fazer, Ele continuou. Quando eu chorei sem conseguir explicar, Ele continuou. Quando eu achei que estava sozinha, Ele continuou. E se hoje eu ainda estou aqui, é porque a mão que me segurou foi mais forte que tudo que tentou me derrubar. Pai, eu não quero mais carregar sozinha o que posso entregar a Ti. Levo até Ti meus medos, meus planos, minha família, meu futuro, minhas preocupações, tudo aquilo que tem roubado
meu descanso. Coloca ordem onde existe confusão. Coloca paz onde existe medo. Coloca esperança onde existe cansaço. E quando eu não tiver palavras, entende meu silêncio. Quando eu não tiver forças para orar, recebe minhas lágrimas. Quando eu não souber qual caminho seguir, segura minha mão e mostra apenas o próximo passo. Eu não preciso saber como vou chegar ao fim. Hoje basta saber que não estou caminhando sozinha, porque é a mesma mão que me sustentou quando eu não tinha mais forças continua comigo agora. Enquanto Deus segurar minha mão, eu ainda tenho motivos para continuar. Eu não percebi quando Deus me sustentou. Naquele momento eu só enxergava o tamanho da tempestade. Hoje, olhando para trás, eu consigo enxergar outra coisa. Quantas vezes eu quase desisti e mesmo assim continuei. Não era caso, era cuidado. Houve portas que se fecharam e eu não entendi. Houve caminhos que terminaram de repente. Houve planos que desapareceram das minhas mãos. Eu pensei que estava perdendo tudo, mas Deus estava me impedindo de caminhar por lugares que não eram para mim. Houve manhãs em que levantar da cama já parecia uma grande vitória. Eu não tinha palavras bonitas, não tinha uma oração pronta, só tinha um coração cansado. E Deus não exigiu uma oração perfeita, Ele simplesmente permaneceu perto. Quando minha fé não conseguiu me levar adiante, a fidelidade de Deus me carregou. Eu cheguei até aqui porque Deus me sustentou. Quando faltou força, Ele foi meu apoio. Quando faltou direção, Ele foi meu caminho. Quando faltou esperança, Ele me deu mais um amanhecer. Eu não preciso entender cada detalhe, só preciso lembrar: Deus esteve comigo em todos eles. Eu olho para trás e vejo livramentos que naquela época pareciam perdas. Vejo pessoas que precisaram partir. Vejo planos que não aconteceram. Vejo respostas que demoraram e começo a entender que nem tudo que eu perdi era para permanecer. Deus estava protegendo minha história enquanto eu chorava por aquilo que não compreendia. Estava preparando novos caminhos enquanto eu insistia em olhar para os caminhos antigos. E foi preciso que algumas coisas terminassem
para que eu pudesse começar novamente. Então hoje eu não peço que minha vida seja perfeita, peço apenas que minha mão continue na tua. Se o caminho for longo, fica comigo. Se vier outra tempestade, fica comigo. Se eu não entender, fica comigo. Porque com tua presença eu posso continuar. Eu cheguei até aqui porque Deus não me deixou. Não foi sorte, não foi acaso, não foi apenas minha força. Foi graça, foi cuidado, foi presença, foi Deus me sustentando quando ninguém sabia o quanto eu precisava ser sustentada. Senhor, talvez eu nunca saiba quantas vezes tu me livraste sem que eu percebesse. Quantas portas fechaste para me proteger. Quantas lágrimas enxugaste quando eu estava sozinha. Quantas vezes me deste força para continuar, sem que eu sequer entendesse de onde ela vinha. Hoje eu reconheço a mão que me sustentou. Nos dias difíceis era tua. Por isso, se eu perder alguma coisa amanhã, não permita que eu pense que perdi a tua presença. Se um caminho fechar, ensina-me a confiar. Se uma resposta demorar, ensina-me a esperar. Se minhas forças novamente acabarem, lembra-me de tudo que já fizeste. Eu já passei por dias que pensei que não sobreviveria. Estou aqui, não porque sempre fui forte, mas porque tu nunca deixaste de ser fiel. Então eu sigo, não sabendo o que vem depois, mas sabendo quem segura minha mão enquanto eu caminhar contigo. Mesmo passo mais pequeno será suficiente para continuar.